10 cobras mais raras do mundo. Há cerca de 3 mil espécies de cobras do mundo. Desde o seu início durante a era dos dinossauros, eles se adaptaram a muitos estilos de vida diferentes e evoluiu em muitos aspectos, e muitas vezes estranha. Nesta lista estamos apresentando as 10 serpentes mais surpreendentes e raras no mundo. Número 10. Cobra de esguicho. Estes tipos de cobra são na verdade composta de várias espécies diferentes. Seu nome é uma indicação clara de que esses animais podem fazer. O seu mecanismo de defesa mais eficaz é a capacidade de cuspir veneno nos olhos de seus oponentes. O seu objetivo é atacar com precisão, podendo apenas tentar adivinhar os movimentos de suas presas, que podem levar a uma falha de ignição. Número 9. Serpente videira verde. Este é oficialmente a cobra mais fino do mundo. Eles crescem até cerca de uma largura média de apenas 2 centímetros de espessura, e você pode ver porque eles são chamados de serpentes da fita. Além de ser extremamente venenosos, também acontecem ser um dos répteis rápido crescimento no mundo. Número 8. Cobra cega. Não se deixe enganar. Eu sei que isso parece com verme, mas é realmente uma cobra. Esta serpente tem nenhum olho, é assim que tem o seu nome, a cobra cega. Principalmente eles vivem no subsolo, e varrem os diferentes tipos de insetos e larvas. É levemente venenosa, por isso não deixe de pensar duas vezes, e não levar um desses tipos de cobras. Número 7. Cobra nariz de folha. Cobra Madagascar nariz folha não é a maior do mundo, mas certamente é uma das cobras mais incomuns. Acontece a ser considerada uma das cobras mais silenciosas, e não são propensos a morder a menos que provocado ou se sentem ameaçados. Número 6. Serpente da árvore esmeralda. Esta serpente torna-se um dos maiores nesta lista. Quando totalmente desenvolvido, os adultos podem tornar-se cerca de 1,82 m de comprimento, e na verdade não são venenosas. Esses caras não são deste esmeralda quando são bebês, porque quando eles nascem, eles são vermelho ou amarelo, e fica verde quando atingem a idade adulta. Número 5. Serpente oriental azul corredor. Esta serpente não é para ser tomada de ânimo leve, e não se distrair com sua pele azul. The Blue Racer absolutamente odeia qualquer tipo de perturbação, de modo evitá-los ou eles vão seguir para alcançá-lo. É um corredor rápido, porque essas cobras têm sido conhecidas a deslizar até 16 km por hora. Número 4. Serpente voando. A cobra árvore do voo é um verde dourado, e está localizado no sul e sudeste da Ásia. É incrivelmente fina recurso, importante que o ajuda a voar. Embora, não realmente voar, mas desliza através do ar, jogando seu corpo contra as copas das árvores. Número 3. Cobra dourado marina. Quando as cobras marinhas ir caçar, eles fazem isso através de pesquisa para sua próxima potenciais itens pequenos, como rachaduras e fendas locais de alimentos. Mas enquanto eles estão fazendo isso, eles têm de manter um olho para fora para o cuidado dos predadores famintos. Serpentes do Mar do Ouro têm fotorreceptores nas suas caudas que atuam como outro par de olhos, e permitir-lhes detectar variações de luz causados por animais nas proximidades. Número 2. Piton bola. O piton ou uma bola piton real é a espécie do gênero piton menor do que existe no mundo, superando o medidor. A razão para seu nome é por causa de seu comportamento, porque quando se sente ameaçado ele enrola sobre o seu próprio corpo, abaixando-se e formar uma bola para autoproteção. É uma serpente que, embora seja um bom alpinista, ele passa a maior parte do tempo escondida em tocas de roedores ou cupinzeiros. A bola piton é uma serpente constrictor non poisonous, ou seja, alimenta sufocando suas presas e, em seguida, engoli-los.
É uma cobra toque suave, tímido e inofensivo combinado com seu bom temperamento, relativamente fácil de cuidar e quantidade de padrões de cores, tornou-se um dos mais populares nos últimos anos animais de estimação exóticos. Número 1. Serpente tigre Kelbuck. É encontrada principalmente no Japão, este azeite de cobra e laranja normalmente se alimenta de rãs e sapos. As duas glândulas na nuca de seu pescoço atender o veneno dos sapos que come e usá-lo para a defesa. Estas serpentes grávidas geralmente sapos venenosos comer e usar o veneno para proteger seus ovos em breve eclodir.